atravessando aqui de barco, açude, nos aproximando aí da parede, né? Esse trajeto aqui é o trajeto que os moradores do Curupati Peixe fazem diariamente indo para a cidade. Olha só que mar d'água. Olha só a quantidade de água que o nosso açude Castanhão tem. É um verdadeiro oceano no meio do deserto. Coisa boa. Muita água. Graças a Deus. Olha só. Olha só que maravilha. Aqui nós estamos bem, bem próximo aqui da parede do açude, né? Olha só. Muita água, graças a Deus. Logo lá no fundo, lá nós temos as comportas, né? Se Deus quiser, logo, logo, as águas chegarão lá também. E assim, uma situação muito confortável, se nós compararmos a situação do açude hoje, janeiro de 2021, com um ano atrás, janeiro de 2020. Há exatamente um ano atrás, nós estávamos com apenas 2% da capacidade do açude. Apenas 2%. A situação realmente muito triste. Como tivemos o inverno, inverno 2020, foi um inverno bom para o acúmulo das águas, esse ano, janeiro de 2021, ou seja, exatamente um ano depois, nós estamos com 10% da capacidade máxima do açude. Então isso é uma notícia muito boa, porque se há um ano nós estávamos apenas com 2%, e hoje, janeiro de 2021, nós estamos com 10%, e ainda chegando às águas do Rio São Francisco, isso quer dizer que nós estamos numa situação privilegiada, né? Devemos pedir a Deus para que essas águas cheguem logo, para que esse nível de 10% seja mantido. Com a chegada agora do inverno, esse nível vai subir, né? Se Deus quiser, nós vamos ter um bom inverno e esse nível vai subir, chegando talvez a 15% ou até 20%, ou talvez até mais. E aí, com a chegada das águas do São Francisco, esse nível vai poder ser mantido, né? As águas que vão sendo liberadas para a alimentação do Rio Jaguaribe, para as plantações e para a ida dessa água para a capital, para Fortaleza e para o Pecém. Mas ao mesmo tempo nós vamos ter a água do São Francisco alimentando, né? E esse nível vai poder ser mantido. Então nós estamos com muita água aqui no açude, comparando com janeiro de 2020. Estamos com 8% a mais do que tínhamos há um ano atrás.